Não, é uma pergunta válida, Não, gente, não, porque a nossa matriz energética chama-se hidroelétrica. Então. Alguém já foi para um resgate de fauna alguma vez aqui? Alguém já esteve? Então, mas O que é um resgate de fauna? Não, você já falou, agora eu vou falar Beleza, porque é um diálogo. Ok. Então, quando você acende essa luz aqui, você está matando milhares de animais, porque a nossa matriz energética, que significa o quê? Você inunda toda uma área, onde existiam diversos animais, tenta resgatar aqueles coitados daqueles animais que estão ali, para colocar em outro lugar onde eles vão morrer, porque o equilíbrio já existe, então. Então, assim, cada vez que a gente acende a luz, a gente está matando animais.